pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como fazer placas decorativas de MDF em casa gastando muito pouco. Observe aí, essa já está finalizada, fixada aqui na minha cozinha. Objeto decorativo muito interessante, você pode estar fixando aí em diversos locais dependendo do tema que você for utilizar. Quarto, sala, home theater, cozinha, garagem, enfim, é um ambiente que você quiser, ok? Essa é uma delas, vou te mostrar aqui agora a outra que eu fiz aqui para minha cozinha. Então, essa é a outra que eu fiz aqui, fica aqui próximo aos temperos, tá? Muito legal, um aspecto aqui envelhecido, né? Então ficou muito show de bola, fixado aí na chapinha de MDF. Acompanhe em seguida o passo a passo da montagem dessas placas decorativas. Muito bem, pessoal, nessa etapa aqui você vai escolher a imagem, vai colocar no Word, dimensionar aqui as margens. Essa aqui já está pronta, beleza? E agora é só enviar para a impressora, papel mate, gramatura 180. Esse é o papel fosco, ok? Então vamos mandar para a impressora para imprimir. Ok? Aqui agora é só aguardar. Veja aí a imagem saindo. A impressora que eu utilizo aqui, pessoal, é uma impressora a jato de tinta, tá? Tá HP, impressora normal. Tem uma qualidade muito boa. Então tá aí. Veja aqui, perfeita a imagem. Ok? Aqui agora é só cortar e colar na chapa de MDF. Vamos para essa etapa. Vamos lá. Muito bem, pessoal. Vamos para a última etapa. Fixar a arte aqui na chapa de MDF. Essa chapa tem 17 cm por 27, ok? Então já cortei aqui. Ficou do tamanho exato. Caso passe aqui, depois a gente apara a rebarba com estilete. Para colar, eu aconselho que você use a cola da Cascorez, tá? É uma cola mais forte, mais resistente. Mas qualquer cola branca resolve, ok? E para fixar na parede, a fita dupla face da 3M, ok? Então vamos agora colocar a cola e espalhar. Você pode usar um pincel, um rolinho, uma espátula, certo? E aí depois você coloca a arte sobre a chapa, ok? Você pode vir com a espátula aqui ou simplesmente com a mão e deixar nenhum tipo de bolha e praticamente pronto aqui a sua placa, ok? Eu vou para essa etapa, já já eu volto para mostrar o resultado, vamos lá. Muito bem, já colocamos a cola, espalhamos e agora você vai e coloca a arte sobre a chapa de MDF. Agora vou centralizar e já já eu volto. Muito bem, já finalizei aqui, veja como ficou. Placa já pronta. Olha só que legal. Aqui você vai colar duas tirinhas da fita dupla face, da 3M, um pedacinho em cima e embaixo. E aí você pode estar fixando na parede. Confere o nível. Ficou tudo nivelado, você pode estar colando aí. Simples, fácil e rápido de fazer. Beleza? Vou estar prendendo lá na parede, daqui a pouco eu volto para mostrar para vocês. Muito bem, pessoal, a fixação, você vai usar a fita dupla face, como eu disse anteriormente, dois pedacinhos, veja que eu colei aqui já, um em cima, outro embaixo. Use um nível, então você vai posicionar a sua plaquinha na parede, coloca o nível ali na parte superior e nivele ela, beleza? Isso tem que tomar muito cuidado, porque essa fita dupla face, ela gruda e para soltar é problema, tá? Então, nivele direitinho, pode fazer uma marquinha com o lápis no ponto exato, beleza? Antes de soltar essa parte verde aqui, porque se você encostar na parede, colou, já era. Então, vou estar fixando aqui, já já eu volto para mostrar para vocês. Vamos lá. Muito bem, pessoal, veja aí, nivelada a placa, já foi fixada, veja como ficou legal. Show de bola, ok? Então, fica a dica aí para vocês de como fazer placas decorativas de MDF em casas, gastando muito pouco, tá? Comprei apenas a cola, o papel mate e a fita dupla face. O MDF eu já tinha aqui com sobras,
pedacinho de 17 centímetros por 27, ok? Então, lembrando que a primeira parte você vai para o computador, pega a sua imagem, coloca no Word, redimensiona e aí vai para a impressão. Lembrando que a impressão é a jato de tinta, ok? Beleza? Então fica a dica aí para vocês. Essas placas o pessoal costuma comercializar de 10 a 15 reais, depende do tamanho, beleza? Muito bem, pessoal, vamos ficando por aqui. Um abraço a todos e até o nosso próximo encontro. Se você gostou, deixa aquele like. Se você não é inscrito, se inscreve para ficar atualizado. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, ative o sininho. Nos vemos em breve. Valeu, galera! Até a próxima! Show! Muito bem, pessoal, só uma última informação. As imagens você encontra no Pinterest, tá? Baixa aí o aplicativo no seu celular e aí você vai encontrar imagens diversas. Lembrando que você pode fazer a placa de diversos tamanhos. Essa aqui é um pouquinho menor, tá? Então aí fica da sua criatividade. Valeu, pessoal. Até a próxima. Show!